Penteado igual o do Dino. Tarquinho, refrescar o nosso velho, né? Pronto. Vê se tá bom. Tá bom, sim. Quanto lhe devo? Você é corintiano? Ah, que tô. Deixa eu ver a carteira aí. Tá aqui, desculpa, né? Ah, tá sim. Meus parabéns, pra você não custa nada, viu? Olha só, Corinthians ganhou. Logo. Qual é o primeiro aí? Vamos ver o primeiro? É você que é o próximo? Eu acho que sou eu, sim. Se é você, senta lá. Tá frio sim, não tem ninguém doendo. Que jeito você quer que corte esse cabelo? É em silêncio. Isso vai ser difícil. E você já viu bem que aqui é afiliado do Parque São Jorge. Eu não tolero futebol. Então você entrou em porta errada, porque nós aqui não conversamos outro assunto. Eu já tô cheio, desde que eu entrei aqui, é só falar em Corinthians, Corinthians, Corinthians. Tá aqui, ó, você não tem razão nenhuma de estar cheio, viu? Cheio quando eu quero, não pedi sua opinião. Você é bem mal criado, hein, doutor? Ora, vai cortando o cabelo, toca o bonde, toca o bonde. Toca o bonde, toca o bonde é o quê? Eu não sou teu motorneiro? Ora, eu tô pagando. O freguês tem sempre razão. Ei, quem foi que falou isso pra você? Então por que que tá aquela tabuleta lá? É proibido discutir futebol. Aquilo é pros que não entendem de futebol como você, tá bom? Quer saber de uma coisa? Eu já tô ficando nervoso, olha lá, hein? Olha lá o quê? Você tá ficando nervoso, eu passo a mão na navalha e acabo com o teu nervo, tá bom? Ora, essa é boa. Você pensa que você tá me enganando? Você não me enganou, não. Desde que você entrou, eu tô vendo pela tua barriga grande, pelo teu corpão, que você é palmeirense, tá bom? E se eu fosse? Se eu fosse, não. Eu quero saber se você é. Então eu vou te falar uma coisa. Eu sou palmeirense. Sai daqui pra fora. Sai daqui pra fora. Você é só valente com essa porcaria. Pedreiro, é a verdade. Esse covarde. Você é só valente com essa porcaria, não vem aqui. Vem aqui. Calma, seu Mané. Deixe de briga e faça uma cara alegre. O senhor ganhou um prêmio. Que prêmio, rapaz? É surpresa. Vamos lá.
caso, o Jair está lá. Ah, ele não dá bola pra mim. Bom, deixa você entrar, papai chega. Se não, já viu, né? Vocês andam fugindo do seu pai? É, você mal o conhece. Ele é terrível. Se quiser, podemos ir. Não, continuando. Eita, Mané! Obrigado. Parabéns, Mané. Aí está. Entre milhares de concorrentes, o senhor foi felizado. Que beleza, hein? E até parece que adivinharam a cor que eu gosto. Até parece uma onça, né? Imaginem só. Papai ganhou um burro na rifa. Até parece brincadeira. Ele é todo preto e branco. Eu só quero ver aonde ele vai colocar o prêmio. É, no seu quarto, eu acho. Pois sim. Você que é um fanático por essas cores, pode muito bem ceder o seu lugar a ele. Papai vai achar formidável. Não brinque, mana. É capaz do velho querer botar o burro aqui dentro mesmo. Bom. É, não dá. Quando não é briga, é festa. Quando não é isso, é futebol. Vamos tomar um café, vai. O que é, Mirabella? Leontino. O que é? Não me vá brigar hoje? Não, eu só vou cumprimentá-lo. Me conheço. Mas que conhece o quê, vai? Eu até estou gostando dessa farra. Espera aí, eu quero te cumprimentar também. Parabéns pelo belo prêmio que você ganhou. Ainda bem, pensei que você já vinha com gozação. Não, não é gozação. Mas que esse burro vai te dar um azar desgraçado, vai. Vamos esperar o primeiro jogo. Se ele der azar, eu mando pintar ele de verde e branco e te mando de presente. Olha, a promessa é dívida, é? Mas como você foi perder aquela conferência no Dr. Clinch? Eu sinto muito, mas tive... Vamos entrando, pessoal. Aqui é a casa de corintiano. A casa é nossa. Tá aqui o meu São Jorge pra proteger nós tudo. Lália! Ô, Lália! Yeah. Vai buscar cerveja pra nós. Mas com o quê, Mané? Vai. Nós não podemos gastar esse dinheiro. Eu não posso fazer feio. Os homens estão aí, né? Tá certo, tá certo. Tá. Mas esse dinheiro pra essa gentarada toda, pode. Não dá pra comprar nem 5 garrafas. Pode deixar, eu não vou encher o copo. E você não me conhece, vai. Ei, pessoal, essa aqui é a minha esposa. Muito prazer, prazer. Muito prazer. Vão sentando, estejam à vontade. O nome dela é Eulália. É. Esse aqui é meu filho. Aquele ali não é meu filho, não. Aquele ali é filho da mãe dele. Esses aqui são meus amigos do clube. Que clube? Que clube? Só pode ser do Corinthians. Aqui nós temos que ser corintiano. Do contrário, entramos bem. E daí? Vamos dar o fora. Cerveja vai demorar, mas chega logo, viu? Mas o Garrincha tem a perna torta. Não tenho certeza que ele vai endereitar o Corinthians. Também acho. E seu filho joga futebol? Não, esse aí já tá perdido. Se ele seguisse os meus conselhos, hoje ele tava bem na vida. Mas o diabo quer ser médico, você já... Muito bem. Muito bem os coletes. Muito bem, por quê? Se ele fosse jogador de futebol, ele devia ser um centroavante. Já estava enchendo o canecão de ganhar dinheiro. E ajudava a família, né? Bom, mas isso não interessa, o diabo já está perdido mesmo. O Corinthians agora vai montar uma academia. E essa ideia de contratar o Ditão, o Nair, o Garrincho, o Thales, foi aqui do papai, velho. Muito bem. Grande ideia. Muito uma grande ideia. Eu acho engraçado, vocês tudo apoiam. Mas vocês não colaboram, vocês precisam aparecer lá no clube. Pode contar com nós. Pode contar que nós vamos colaborar agora. Mas precisa mesmo, tem que criar vergonha e puxar pro lado do nosso time. Agora eu vou apresentar pra vocês a coisa que eu mais estimo na vida, que é a minha filha. Vocês vão ver. Minha cara, direitinho. Marisa. Ô, Marisa. Marisa. Ué, onde é que ela foi? Marisa. Ô, Marisa. Hoje basta. Podem se trocar.
Marisa? Pois não? Eu preciso falar muito com você. Namilo, já está servido. Obrigada. Pode se retirar. Marisa, você me conhece muito bem. Por isso deve saber que eu sou muito sincera. Sente-se. Obrigada. O que quer dizer? Que você é a menina mais talentosa que nós temos aqui. Mas eu ainda tenho muito que aprender. Por isso que eu quero que você continue na minha casa. Bem que eu gostaria. Mas a senhora não conhece os meus problemas. Imagino. E agora está tudo mais difícil. Ninguém consegue nada sem sacrifícios. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Naturalmente, vocês estavam outra vez falando de mim, não é? Sim. E dizia para Marisa que em primeiro lugar é a carreira dela e depois você. Mas a senhora está sendo muito severa, mamãe. Você não acha, Marisa? Não, ela tem toda a razão. Muito obrigada, viu, dona Mirabela? O Mané depois paga. Seu Mané é muito boa pessoa, dona Eulália. Quando precisar, é só me buscar. A senhora é muito generosa. Vizinhos são para isso, dona Eulália. É assim que eu penso. Mas como sempre, sem grandes méritos. Venceu e não convenceu. Ô, Bretas, você não vai começar, né? Vai, anjinho. Merecia. Vai, Azagranel. Ah, mas não é possível. Ah, continua, pra tu ver. A defesa do Corinthians apresentou muitas falhas. Parou ou não parou? E só a falta de sorte do adversário não colocou. A realidade, meu amigo, é uma só. Já está na hora de endireitar esse time do Corinthians. É um time que não tem unidade. É um time que não tem... Você não fala mais do Corinthians. Há 4 anos o Corinthians está na fila. Sai dessa escada aqui, ô! Vou cair! O que é que quer dizer isso? Quer dizer simplesmente que o Corinthians não foi campeão porque não estava bem. E tem mais uma coisa, hein? O Corinthians não deve iludir-se com as rendas. Apenas com a sua fiel torcida. Mané! É preciso colocar-se bem no campeonato. Ô, dona, esse rádio é meu, hein? Eu tava só ouvindo o barulhinho, né? Você tá com uma cara de palmeirense. Não, meu filho. Aparências enganam, sou corintiano. Então pode ficar com o rádio. Não, o rádio é seu. Não, pode... fica com o rádio. O rádio é seu, leva o rádio. Então tá. Eu vou fazer em casa, vê se você aparece, viu? Faz um negócio. Ô, Luizinho. Ô, Luizinho. Oi. Mas vê se você para com essa miséria de namoro e me ajuda um pouco. É só eu que trabalho nesta casa. Mas vá, tenha dó, vá. Olha, depois nós se encontramos. Outra vez essa droga dessa música? Ih, papai, já vai começar? Não, vou acabar com ela. Nessa casa não se pode fazer mais nada mesmo. Escuta, vamos parar com essa pouca vergonha aqui. Isso aqui não é teatro e revista, minha filha. Papai, isso não se faz, Mané.
Se pelo menos você entendesse alguma coisa de balé. É claro que eu entendo. Você sabe o que é balé? É uma posição de moça com a perna de fora dançando no teatro. E como é que você sabe disso? Porque eu vi na revista, ué. E desde quando você frequenta teatro de revista? Ô, santa ignorância. Quem é que falou que eu fui no teatro de revista? Eu vi na revista, vi a fotografia na manchete. Ora, mamãe, papai não distingue uma coisa da outra. O que entende ele sobre a arte? Arte é futebol, minha filha. Você que não entende disso. Agora deu pra usar essas roupas. Vai botar uma saia, minha filha. O senhor queira ou não queira, eu hei de ser uma grande bailarina. Fica aí escutando essas músicas chorosas. No fim é isso, é tristeza em cima de tristeza. Minha filha, escuta música dessa qualidade. Isso é que dá alegria pra gente. Aí, achar aqui o hino do Colosso. Aqui ele. Olha lá, minha filha. Aguenta o galho aí. Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente, dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Faz favor. O que se passa, Leontino? O que está fazendo? Não se incomode. Na casa do Manuel. Da frente, você também? Passa, passa, vai ver logo esse burro! Vê se não grita comigo que te quebra a cara aqui mesmo, hein? Vai você também! Tá, passado. Só foi um desmaio. Vou dormir e acaba com isso de uma vez. A senhora está bem, mamãe? Fim do mundo. Pelo, você está voltando a se espingar! Polícia, pessoal! Pelo,
Acho que não foi por aqui, mas foi por perto. Mas foi tiro mesmo. Vamos dar uma olhada. A polícia já foi. Precisa brincar com a coberta? Precisa? Precisa? Você faz que não escuta, mas vou acabar separando a cama. Meu São Jorge, vós que estáis com seu cavalo na lua, atormentou por tantos foguetes russo e americano, não deixai o Corinthians cair do cavalo. E em vez de... Meu São Jorge, escute bem. Em vez de chuchar o dragão, dá uma chuchada no próximo adversário. Certo? Amém, São Jorge. Na cozinha, uma desgraça. E por que você não levantou antes? Porque você não me chamou. Não precisava fazer essa barulheira toda, acordando criança, acordando vizinho. Que criança? Onde é que você viu criança? Você tem uma mania de achar que nossos filhos são criança? Um marmanjão que passa o dia inteiro deitado na cama lendo? Ainda deixa o gás aberto. Fecha. Você não tá sentindo que tá fedendo? Perigo. Podia até matar a gente. Escuta aqui, mulher. Se for pra você estar rateando desse jeito, vai pra cama que eu faço o café. Vai embora. Nada disso. Vai você. Vai você. Deixa que eu faço o seu café. E não esqueça de fazer o café pro burro também. Certo, porra. O gás tá acabando. Acho que não dá nem pra fazer o almoço. Precisa comprar outro bojão. Fanatismo e de medicinar, medicar, sei lá, problema. Ah, porcaria. Tanto desperdício.
Um homem desse tamanho, perdido, quando podia estar ganhando um dinheirão feito centroavante. Ah, cara da besta. Dorme, burro. E bebe, não? E deu café do burro. E desde quando o burro toma café? Claro que toma. E toma café com leite, chocolate, pão e manteiga, milho, capim. Mané, esse leite é das crianças, Mané. Então amanhã você manda vir mais, porque eu não posso deixar o burro sem leite. Acho melhor você se preocupar em deixar dinheiro para comprar comida. O quê? Outra vez? Como outra vez? Você só me deixou 200 cruzeiros. E o troco? Mas que troco, Mané? Você larga de jogar no bicho, mulher. Larga. Aí o dinheiro. Essa barbearia vai de mal a pior. Esse é o comércio inteiro tá gritando. Coisa da vida. Coisa da vida não, coisa do futebol. Mané, é verdade que você não cobra de corintiano? Não, se apresentar a carteirinha de sócio, não. Mas que beleza. Que beleza, Mané. Mané, desse jeito nós vamos acabar na miséria. As crianças precisam de roupas, de livros. Agora a senhora entrou na minha, não é? Desde que o menino nasceu, eu tô falando. Vamos fazer dele um jogador de futebol. A senhora queria que estudasse. Muito mais barato é uma bola e uma chuteira do que comprar livro e pagar ginásio pra ele. Ah, mulher, ponha na cabeça que mais vale um pé na bola do que uma cabeça na escola. Cem cruzeiros. O que é que eu vou fazer com isso? Joga no burro que amanhã dobra. Burro? Burro! Sempre o burro! Sempre o burro! Burro não, gualicho. Ajuda! Me ajuda, por favor, seu Mané! O que é que tá acontecendo, mulher? Atira! Aquele monstro que está lá na minha casa, senão eu chamo a polícia! Você não vai chamar a polícia nenhuma, quer explicar o que tá acontecendo? Não tem explicação nenhuma! Vamos já! Não, é por aqui. Imagine, eu dormia como um anjo. Quando eu acordo, olha o que eu vejo ao meu lado. Ei, grande coisa, é um burro. Toda a minha orquídea. Agora que estava falando de me render um bom dinheiro. Imagine o tamanho escândalo por causa de um burro, ainda se fosse um elefante. Coitado do seu Mané. Só faltava essa agora, Mané. O que foi, mulher? Eu já levantei com a ponta esquerda, você ainda vem com a molação? Será que não se pode mais nem dormir nessa casa? Que foi, mocinho? Sonhou com o ditão? E ah, você não faça barulho aqui quando saem da cama meio-dia? Ah, não sou exagerado. Exagerado? E vê como é que levanta, viu? A primeira coisa que se faz é pedir a benção pro seu pai. A benção, papai. Deus te abençoe, animar. A benção, papai. E o que você quer também? A benção, papai. E São Jorge que te abençoe. Qual é o problema? Seu Mané! Que foi? É. E ah, será que só tem eu nessa casa? Ô, pessoal, vamos parar com essa barulhada aqui na porta da minha casa. Que ideia de fofoca é essa? Estão pensando que isso aqui é gabinete de reclamação? Ninguém sai daqui enquanto não receber! E faz pagar sim, são 200 mil cruzeiros! Aqui está a relação dos prejuízos causados pelo seu burro. Você paga ou iremos processar você.
Vocês podem mover quanto processo quiser, porque eu também sei mandar o advogado mover um processo de extensão. Não sei se tudo aí, quero ver. Esse negócio de cobrar 200 mil cruzeiros, isso já não é cobrar, isso é roubo. Vão roubar na cadeia. Quer saber? Eu não pago nada, acabou. Por sua culpa, as crianças ainda vão ficar mal vistas aqui. Ah, que mania tem você de estar repetindo sempre a mesma coisa. E as dívidas com o burro, como se não bastasse sustentá-lo, ainda temos que pagar os estragos que ele faz. Mas quem é que falou você que nós vamos pagar o estrago? Eles ainda vão nos chamar de calopeiros. Com que cara eu vou olhar pra essa gente? Olha pra sua mesmo, mulher. Você não se importa com nada, você nem pensa nos meninos. Que menino, menino? Tem um bruto homem aí que nem trabalha. Pois então tire esse burro daqui, isso é uma vergonha pra família. Quem precisa desaparecer dessa casa sou eu. Vamos, São Jorge. Como é? Vamos resolver esse negócio. Tanto raio desperdiçado por aí, vê se aproveita algum, São Jorge. Antes eu tivesse casado com o raio dessa mulher. E no fim, a gente ainda que não presta. Você pensa que fez um favor casando comigo? Eu não estava encalhada. Fique calma, mamãe. Não adianta se martirizar. Não adianta mesmo. Eu também não aguento mais essa casa. Caso não der, vou ser até garçom. Mas mantenho-me sozinho. Você não está pensando em sair de casa, está? Mas, mamãe, a senhora tem que compreender. Precisamos trabalhar. Senão não vai dar para continuar os estudos. Vocês precisam compreender que seu pai se esforça, que ele faz o possível. Eu sei que ele faz, mamãe, mas não é o suficiente. Ele não quer entender as nossas pretensões. Você não sabe, minha filha, mas seu pai se preocupa muito com você. Principalmente com a carreira que você escolheu. E com você também. É claro que ele se preocupa. E se eu fosse jogador de futebol, ele não faria isso. Se já não bastasse as confusões por aqui, ele me aparece com um burro. Vou embora desta casa dentro de poucos dias. Não diga isso, Jair. Ora, mamãe, a gente já tem idade suficiente para cuidar da própria vida. E depois, o dia que papai descobrir que eu estudo balé, ele me bota para fora de casa no mesmo dia. Ele não vai fazer isso. Vai sim, tenho certeza que vai. E antes que isso aconteça, eu prefiro ir. Meus filhos, não façam isso comigo. Eu sempre tentei ajudá-los, mas não me deixem, pelo amor de Deus. Ei, mamãe, que isso? Se eu casasse amanhã, eu teria que sair de casa do mesmo jeito. Mas agora não. Tá bom, vai. Ninguém mais sai de casa, fica todo mundo junto. E não chore mais, ouviu? Ô, Renato! Vai, fica por aí. Vai, esse mundo todo é teu agora. Centroavante, hein? Muito bom. É o Luigino. Já falei que ele está perdendo tempo aqui? Sem dúvida. Já podia ser um jogador de time profissional. Ah, é meu filho. Aquele Colosso é meu filho. E vai jogar no Parmeira, hein? O senhor é parmeirense? Não. Eu sou apenas um apreciador de futebol. Ah, então tem que gostar do Parmeira, né? O seu filho é um bom jogador. É. O que interessa pra ele é a carreira e não o time. Não, pra mim não interessa a carreira. Pra mim me interessa o Parmeira. E com licença, hein? Vamos, Gino! Vamos! Onde mora esse tal Luigino? Na vila aqui perto. Você é amigo dele? Mais ou menos. Entrega este cartão a ele e diz pra me procurar. Tá o quê? Vamos, Gino! Aquele meu filho, olha lá. Vamos, mostra que tu é filho de palmeirense, Gino. Marca esse gol. Você quer calar essa boca aí? Eu quero ver esse jogo em silêncio. Não!
vôlei. E a minha mulher falou, não briga. Eu briguei. Estou só desfeito agora. Mirabella, pode me chamar de claro que sim. Assim não dá gosto de jogar, viu? É sempre a mesma roubalheira. É, e partiram para a ignorância, viu? Mas também mandei dois para o hospital. Francamente, eu não gostei do jogo de hoje. Eu também não. Nós perdemos. Ué, o burro voltou? É. Precisamos dar um jeito nisso. Eu vou envenenar esse burro. E vai ser hoje à noite. Você tem coragem disso? Olha, se alguém me ajudar, eu faço. Eu posso lhe ajudar. Ah, é você? Preciso falar com o seu Mané. O que você quer, hein? É só com ele. Então entra, vai. Oi, que houve, Tomzinho? Seu Mané, preciso navegar um pouco com o senhor, vamos lá. Que é que há? Seu Mané, eu vi o pessoal dizendo que mandar veneno pro seu burro. Hã? Jair, vai buscar o burro, Jair. O que foi que o senhor disse? Eu tô com dor, Jair, não posso estar repetindo as coisas. Vai buscar esse burro, menino. Isso não é brincadeira, papai, eu não vou apanhar burro nenhum, hein? Essa não, eu não admito. Não tem nada que admitir, mulher. Vai buscar o burro. Aqui esse burro não entra. De jeito nenhum. Cala essa boca e vai ajudar tua mãe na cozinha. Então o senhor decide, o burro ou eu? O que você quer dizer com isso, sua criada? Já estou farta das suas manias. E eu também. Ah, é, né? Vocês estão com sorte que eu estou contundido hoje. Senão vocês iam ver a surra que vocês iam levar. Fofoqueiro, o que você foi inventar agora? Fofoqueiro não, hein? Sou amigo do seu Mané, e ele é para mim como um pai. E depois querem matar o burro? Pois seria muito bom. Bom para você que não tem coração, viu? Peso. Pai, por que você não procura saber quem era o homem do cartão? Aqui, homem de cartão, ele não é do Palmeira, não torce pro Palmeira, não é sócio do Palmeira, que interessa o cartão? É, mas devia saber pelo menos de onde que ele veio. E ali eu vou procurar, né? Não, senhor, você não vai procurar coisa nenhuma, compreende? Senão eles vão te acertar também. Você precisa jogar em um time bom, no Parque Antártica. É. Mas, pai, só precisa saber que pra ser profissional e ganhar alguma coisa no início, qualquer time serve. Qualquer time, vírgula. Você precisa jogar num time de classe, no Parmeira. Aqui, Parmeira. Ô, Mirabella, vê se você deixa de preguiça e traz um macarrão hoje, faz favor, eu tô com fome. Ô, Leontino, e que é isso aqui? Ah, isso é macarrão, mas eu estou falando do vinho. Come, sim. Vai sair da mesa? E sem pedir licença, né, sua? Sem educação. Ah, vai também, né? Fica, fica apoiando seus filhos. Você vai ver o que vai dar isso. Ó, o outro também. Fique sabendo que na outra encarnação, você vai vir um cachorro. Prefiro voltar um burro. Ah, não pode repetir, velho. Sabe, Jair?
Talvez eu vá pro futebol profissional. Por quê? Recebeu alguma proposta? É, foi um sujeito do time do interior que me viu jogar. O velho não quer não, mas eu vou procurá-lo. Mas muito bem, rapaz, não perca essa oportunidade. Vamos, Luidino. Vamos, sim. Tchau, Jair. Tchau. Vamos também, Jair. Não, os exames estão próximos e fica para outra vez. Por que você não vai com ele, Jair? Ah, mesmo que eu quisesse, não poderia. Opa, vocês vieram só para ver ou para ficar mesmo? Não, ainda não me decidi. Só vim dar uma olhada. Você vai gostar. Aqui a gente racha a despesa, não tem problema. Então, maestro. Excelente. E como se chama mesmo? Marisa. Graciosa. Boa técnica. Tem talento. Um pouco mais e a grande estrela. Parabéns. Mané! Mané, você ainda não desistiu desse invento, Mané? Um dia tem que dar certo. É, se a casa não explodir antes, Mané. Mas que raio de troço é esse? Isso aqui é segredo estratégico. Ah, sim. Segredo estratégico. Se pelo menos isso rendesse algum dinheiro... Ah, se eu não tivesse torrado todo o meu dinheiro quando eu era craque de futebol. É, mas naquela época você era uma mão aberta, pagava tudo pra todos. A senhora era uma gastadeira, fazia vestido um em cima do outro. Lembra como é que andava elegante? Aqueles pelegos pra cobrir a corcunda. É, mas o mundo é mesmo assim. Tudo na vida se acaba. O que está acontecendo? O Luidino que vai embora. Vai embora por quê? Vai pro interior. Um time de lá mandou buscar ele. E de carro. Oh, filho. Filho, não vai deixar sua mãe sozinha. Não precisa se preocupar, mamãe. Eu não vou pra guerra. E não precisa dar espetáculo agora também. Escuta, meu filho, você não pode ir embora. Não pode ir embora. Já está decidido, papai. Preciso ir. Escuta aqui, meu filho. Escuta, filho de um cane. Ah, vamos parar com isso. Eu vou ser profissional e o resto não me interessa. E eu sei. O que te importa é o Parmeira, viu? Mas, meu senhor... O Esporte Clube é um grande time. Ah, que grande time, coisa nenhuma. Mas será uma chance para seu filho? Que chance não é minha chance? Eu quero ele no Parmeira, meu amigo. Mãe, até a volta. Vai ser uma desgraça. Não precisa chorar, mãe. Ainda vou dar muita alegria para vocês. Pode entrar já. Vamos. Você pelo menos devia estar contente. Afinal, é a minha carreira que começa. É a nossa vida que se resolve. Você não vai voltar mais, eu sei. Eu volto. E volto para casar com você. Vamos. Dê um sorriso. É, pra que tanta choradeira? Esse é motivo pra festa. O senhor fala sempre que não é seu filho que vai embora. Se o Jair saísse de casa pra jogar futebol, eu ia ficar até contente. Ah, vá, vá. Você fala isso porque o Jair não é e nunca será um jogador de futebol. Isso é que você não sabe. E depois você não tem nada com isso. Eu não tenho nada com isso, mas se ele fosse jogador de futebol, você vai querer que ele jogue no Corinthians, né? É claro, mas pra começar, qualquer time serve, contanto que seja preto e branco. É, mas o Sport Clube nem verde, é? Ui, quanta cacra. Até logo. Até logo, pessoal. Eu volto, hein? É, mas o Corinthians vai jogar desfalcado. Quase todos os seus jogadores estão machucados. Nós vamos ganhar de qualquer jeito. Vai dar uma baita de uma renda. Ah, com nós é assim. O Corinthians é campeão até na renda. Mas desta vez não vai ser mole, não. O Palmeiras vai fazer tudo pra ganhar. Isso vai até valorizar a nossa vitória. É, não sei não. Se eles não conseguirem a recuperação de Clóvis e Marcos, nós vamos perder esse jogo. Ô, azarão, vira essa boca pra lá. Ô, macumbeiro. Hein? O que você acha dessa conversa aqui? Desta vez...
pode acreditar em mim. Só com macumba. Ah, você também é disso, é? E não é pra ser? Vivi azarado, não dava nada certo. Hoje, minha vida melhorou muito. Ah, eu não acredito nesse negócio, não. Nem eu, mas eu já vi dizer que muitas vezes dá certo, hein? Ninguém precisa acreditar, mas que a coisa funciona, funciona. Pra mim, você quer saber de uma coisa, o Corinthians não precisa desse negócio pra ganhar o jogo, não. Nós vamos ganhar é ali mesmo, na raça. Tem mais alguém aí? Acho que não. Não tem, não, Mané. Vamos embora que já é tarde, homem. Tá bom, eu também tô cansado. Ô, Puinha, eu queria saber como é que é esse negócio de macumba. É um lugar onde eles fumam um charuto desse tamanho, bebem mará, falam atravessado e saem assim, ó. Não brinca com essas coisas, Fuinha. Você não acredita, mas não goza, hein? Um dia acaba se arrebentando por aí, não sabendo por quê. Ah, esse é problema seu. Não vem pegar esse negócio aqui perto de mim, que eu te quebro a cara, hein, eu sou. Isso não é coisa que se pensa. Onde está com a cabeça? Andou bebendo? Mas, pai, eu apenas... Mas respeito aqui uma casa de religião, não para palpite de jogo. Então, maleme, meu pai. É de você que precisamos cuidar. Vai bater tua cabeça. O que, é que você foi falar com o homem? Do jogo. E aquele lugar de falar em jogo, não sabe que isso aí é a religião deles? Mas o chefe é meu amigo, eu pensei que ele fosse me ajudar. Amigo, mas não arrumou nada com ele, né? Menino, olha o italiano lá. Eu nem não vou embora, mas vou voltar. Vamos voltar, vai. Ricardo, agora eu tenho que entrar. Mas quando é que eu falo mesmo com seu pai? Bem, talvez domingo. Se não houver jogo, é claro. Eu acho que nós chegamos cedo demais. Que horas são aí no seu relógio? Meio-dia e 15. Tá certo isso? É claro que está certo. Além de ter que acompanhar o senhor, ainda tem que ficar esperando aqui 4 horas antes do jogo. Escuta, Zé da Branca, vamos parar com esse negócio? Um jogo dessa importância, se não vier cedo, não vai achar lugar. Vamos tratar de comer. Ô, mulher, bota a mesa aí. Imagine, além de tudo, comer no meio da rua. É, não tem jeito. Você já pensou se os meus colegas passassem por aqui? E minhas amigas, então? E minha professora? Eu não vou comer coisíssima nenhuma. Você deixou comida pro burro? Deixei, mané. E pra cachorro? Também deixei, mané. Onde vai sair fogo? Cala a boca, não te quebra a cara e nem entrada, mano. Onde é que você vai? Você não vem sentar? Vai sentar que eu vou tratar de um negócio muito importante. Como é? Se decide ou não se decide? Tá bom aqui? Tá, né? Então você senta de uma vez. Como é que vai, doutor? Bem, o senhor, como é que vamos? Tudo bem. É o senhor que vai apitar o jogo, hein? Como sempre, de costume, sempre essa bomba na minha mão.
Vai ser um jogo duro, hein? Duríssimo. Sempre foi duro, né? Doutor? O que é, rapaz? Quanto é que o senhor quer pra amolecer pro Corinthians esse negócio aí? Quer te quebrar a casa, seu cabra safado, sem vergonha? Chama a polícia! Ah, não te prenderam, rapaz. E adianta bronquear? Eu conheço você! Seu Corinthians perdeu, você não sai vivo daqui! Quer te quebrar a casa, sem vergonha, safado! Ah, safado é safado você! Safado é você, sem vergonha! Família, Lisa. Deixa a família pra lá. Nós somos o maior torcedor, vamos sentar junto. Então vamos quebrar o pau junto. Vamos. Vai, vamos logo com essa bola. Ô, Mané, eu quero te propor um negócio. Vai, vai falando. Chega mais pra cá, homem. Fica agarrando que a minha mulher tá lá em cima e tá espiando. Deixa ela pra lá, ela é uma chata. Ô, Mané. Ô, Mané, vamos casar? Nós se damos tão bem. Eu sou casado, mulher. A desquita. Não, agora eu não posso. Claro que pode, nós temos que ficar juntos. Já pensou nós dois dirigindo a torcida? Marido e mulher, é uma beleza. Ela não desgruda. E o sem vergonha fica todo sorriso. Eu não faço um escândalo aqui, eu não sei por quê. Pelo amor de Deus, mamãe, fique boazinha. Que fique boazinha, ainda arrebenta esse homem de paulada hoje. Você casou errado, Mané. San Gennaro bendito. Que susto! Essa mulher não torce, está sempre borrada. Essa mulher não é mulher para você. Decidido o quê? O desquite. Eu vou falar com o advogado do Corinthians e não paga nada. Agora. Penalidade máxima! É isso
lava esse corpo. Cuidado, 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 Marcial. Vamos embora, ataca logo. Vai! Chuta logo! Vamos, Fábio! Cala a boca também! Nervoso, mas ele logo se acalma. Eu sinto muito, mamãe, mas não dá. Mas pra onde você vai? Não se preocupe, eu estarei bem. Vamos parar com esse sai e não sai. Guarda esse choro pra quando morrer, mulher. Não procure nos impedir, papai. Vai ser melhor para todos nós. Ninguém vai sair dessa casa, eu já falei. E você, Jair, fecha essa porta e vem embora pra dentro. Não, papai. Até hoje eu fiz tudo o que o senhor quis. Agora eu vou tratar de minha vida. E Marisa deve fazer o mesmo. Já que você quer ir embora, vai. Com você eu não me importo. Mas Marisa não vai sair dessa casa, não. Deixa ele. Depois que você estiver fora, vai achar essa casa um paraíso. Até o burro vai ser um cachorrinho pequinês. Eu acho difícil, mas pode ser. Jair! Você volta, Jair. É difícil. Então não o vejo mais. Talvez. Para com essa choradeira, vai. Arruma tudo isso aí, vamos endireitar essa casa. Vai. Vai, endireita essa casa. Olha de cara feia, pra que isso? Vamos, endireita essa casa, senão quem vai endireitar isso agora sou eu. Vai. Não chora, mulher. O Jair volta. Tenho certeza que ele volta. Vai fechar a porta e vai pro seu quarto. Meu São Jorge. Vamos dar um jeito nessa casa, São Jorge. Vamos afastar daqui as perturbações. Vamos afastar os quebrantos, mal olhado, encosto, mandado, ponto feito e despacho. Amém. Vamos tirar para fora, São Jorge, os feitiços, os malefícios. Vamos acabar com tudo isso. Falei que ele ia voltar? Por favor, Mané. Faz de conta que não aconteceu nada, tá bom? Pode deixar que não vou falar nada. Ricardo, por que você veio logo hoje? Você não apareceu e eu fiquei preocupado.
Vim só por isso. Anda tudo errado. Vai embora, por favor. Que negócio é esse mandar os outros embora? E vai tirando a mão do rapaz, pois nós nem não se conhece. Que negócio é esse? Primeiro, vamos fazer as apresentações. Essa é minha esposa. Muito prazer. Prazer. Eu sou marido dela. Muito prazer. Muito prazer. Agora, você daí já, né, já faz um cálculo. Que daí você já sabe que o resultado é que essa é a nossa filha. Tá certo? Sim, senhor. Então, agora vamos entrar, vamos sentar. Aonde acertar a altura, arreia. Não vai adiantar nada falar com o papai, Ricardo. Bem, já que eu estou aqui, vamos ver, não? Boné, vamos deixar os dois sozinhos. Venha me ajudar lá na cozinha. Você é engenha de tudo, hein? Vai embora pra lá. Nós nem conhecemos o homem, já vamos começar a facilitar. Vai pra cozinha fazer um café e traz aqui pra nós. Nós tem muito o que conversar. Eu tô às suas ordens, moço. Bem, eu estou aqui pra... Já sei, você tá acanhado. Eu também passei por isso quando eu fui pedir a mão da mãe dela. Vocês estão namorando, né? É, mais ou menos isso. Não, mais ou menos? O que mais ou menos? Aqui ou você namora pra casar ou você sai fora. Por isso, seu Mané, eu estou aqui pra regularizar o nosso namoro. Eu queria ficar noivo dela. Ah, bom. Você quer parar de andar pra lá e pra cá aí? Mamãe, o papai vai atrapalhar tudo. O que é que eu faço? Fique tranquila, minha filha. No fim vai dar tudo certo. Pra que time você torce? Vamos ver. Sou São Paulino. Pronto. Já encrencou tudo. Ô, infeliz, você não tá vendo logo? Olha aí, não vai dar casamento. Mas o que é que tem a ver o meu casamento com futebol? Bom, você acha que eu vou ficar brigando a vida inteira? Deixa que eu sirvo. Ô, minha filha, você já sabia que o moço aí é São Paulino? Esse casamento não vai dar certo, não. Nós torcemos pra outro time. Ora, Mané, que bobagem. Isso não tem a menor importância. O moço pode até se converter. Você não entende nada disso, mulher. Você já pensou quando começar a nascer os nossos netos? Vai nascer tudo São Paulininho. Minha filha, escuta meu conselho. Trata de conquistar o Revelino. É um moço bom, aí sim vai nascer tudo preto e branco. Papai, estamos tratando de um assunto muito sério. Nada tem a ver com o futebol. Mas o homem precisa ter opinião, pois eu tenho opinião. Sou São Paulino e não vai casar com a minha filha. Então eu não tenho mais nada que fazer aqui. Mas isso já devia estar na rua há muito tempo. Já. Não vai acompanhar que eu vou. Dá tudo quanto é jornal que fala de esporte aí. Mas tudo, seu Mané? Tudo. Bota na minha conta, mas não fala que fui eu que comprei. Querendo esconder os 3-1, hein?
Dessa vez o italiano não vai rir de mim, não. Acabei com a banca do jornal. Ei! Como é? Não veio o jornal ainda? Esgotou. Tudo? Tudo. Ei, Florentino! O que você quer, periquito? Ei, Manuel! Você levantou antes de mim. Claro, que novidade. Todo dia eu levanto primeiro que você. É, mas eu estou desconfiado, hein? Confiado do quê? É que você, junto com aquele jornaleiro chantagista, me desapareceram com todo o jornal. Por que você não desaparece com os 3-1 que vocês engoliram, hein? Fica quieto, italiano. Vocês fizeram 3-1 porque o juiz ajudou, hein? Ah, o juiz? Sim, o juiz. Olha aqui, cala essa boca, porque até na macumba você foi, eu vi. Seu Mané, eu queria... Mas a sua irmã é formidável. Eu nem podia imaginar. É, eu tenho que concordar. Vamos cumprimentá-la. Sim, vamos. Ela merece um abraço. Muito bem. Irmãzinha, você está ótima. Apreciei muito. Meus parabéns. Quando estreia? Ainda não sei. Em princípios do ano, creio. Mas os ensaios são necessários para aprimorar a expressão, a leveza. E principalmente agilidade. Sem esses atributos, a apresentação não se justificaria. Se balé fosse matéria da faculdade, eu estaria bombardeado, hein? Ah, é você, entre. Eu vim em missão de página. Posso entrar? Vai. Tem outra, espera. Ele mandou entrar, pode entrar. Como vai, seu Mané? Mais ou menos. E tu, Eulália, passa bem, né? Como Deus permite. Vamos entrando. Como é que é a vida, rapaz? É, podia ser melhor se não fosse a ingratidão dos nossos filhos, né? Você tem um, perdeu um. Eu tenho dois, perdi os dois. Nisso eu tô ganhando de você, tamo 2-1. Bom, mas não se fala mais nisso. Sabe, eu vim com a Mirabella. Vamos sentar que é melhor. Bom, eu vim com a Mirabella, sabe? Aí não, aí não, aí é meu lugar. Senta pra lá. Sabe, eu vim com a Mirabella te fazer uma visita, mas no mesmo tempo eu queria te fazer um convite. Compreende? Convite. Se for pra enterro, eu não tenho terno preto. Mas que enterro? E se for pra casamento, também eu tô desprevenido, não tenho dinheiro pra comprar presente. Vá. Eu vinha convidar você pra enterro e casamento, porca miséria. Você tem razão de viver contente, de querer se divertir. Mas eu... O que é que tem você? Seu filho ainda é um jogador de futebol. Nisso eu tenho inveja de você. Mas o meu... Eu perdi os dois, italiano. Um... Quis estudar para médico. Para médico? Podia ser um centroavante, podia ser um ponta-direita, sei lá, esquerda, qualquer coisa. Botou essa besteira na cabeça, que esse é doutor, e a mãe ainda apoia. E a outra, então, meu maior sonho é que ela fosse uma costureira. Uma boa costureira. Ótimo. Podia ir lá na Rua José Paulino, pegar aquelas malas de 2 metros de altura e vir costurar em casa. Pois é, mas o que, que nós vamos fazer? Vamos afogar as mágoas, vamos, vai. Eu não vou beber mais.
Mas quem é que está falando em bebê? Já tem dois perdidos, vai ter a três. Mas eu não estou falando em bebê bebida assim. Eu estou convidando você para ir numa festa bonita, maravilhosa. Numa festa brilhante onde todo mundo fica satisfeita, compreende? E onde é que é essa festa? Cara, onde é que pode ser uma festa maravilhosa, bonita? No Parque Antártica. Ô, italiano, não venha com deboche comigo, hein? Mas eu não estou debochando. Eu vim aqui com as melhores das intenções, porco amigo. Não é intenção nada. Você veio aqui pra me avacalhar, mas eu te quebro com esse botinão na cara. E no Parmeiro eu não vou. Pepino, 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 pepino. Devemos muito a esse rapaz a conquista do título. Por isso não queremos nos desfazer dele. Mas também podemos aceitá-lo por empréstimo até o fim do Campeonato Paulista. De qualquer forma, a diretoria do Palmeiras solicitará o preço de seu passe. Ah, aí vem o nosso campeão. Vou apresentá-lo. Da opinião dele, muito depende o acerto final da transação. Desligar o rádio, eu tô escutando, né? Mas então por que que não responde? Porque eu tô ocupado. Mané, o italiano tá aí e quer falar com você. Fala pra ele que eu tô ocupado. Mas ele disse que é urgente. Escuta, vai lá, fala assim pra ele. Italiano, Mané mandou dizer pro senhor ir pilhar sapo. Fala assim. Chega e fala, vá pilhar sapo. Olha, eu não sei bem o que quer dizer, mas o Mané mandou dizer pro senhor e pilha sapo. O quê? A senhora não sabe. Mas eu sei o que quer dizer. Ele me mandou pilhar a sapa. Mas, por favor, diga a ele que é urgente. Eu preciso falar com ele. Eu disse, mas quando ele vira inventor, ele não gosta de ser incomodado. Inventor? O que será que ele está inventando agora, hein? Ah, eu sei lá. Ele nunca me fala dos segredos dele. Por favor, dona Eulália, a senhora mesmo serve, vai. Por favor, quem é aqui a fotografia, hein? Olhe bem. Quem é? O Luidino. É? É. Madonna, eu não falei? Foi eu que falei. Foi ela que falou, vai, mesma coisa, olha ele. Não veio? Não, ela brigou comigo. Então aproveita, Mané. Vamos pedir esse desquite. Você alega que por crueldade mental... O quê? Por crueldade mental, como os artistas do cinema americano. É, tá bom.
direção. O comando com o jeito, dando a bola para o Tupã. Tupã procura fechar pelo miolo. Soltou a bola para a gente. Sai a goleira. São Nicolau! Arrebentaram o Manuel! Perfeito! Ao lado que o doutor gostaria que você atendesse. Pois não, fico muito agradecido. Papai, nem podia imaginar que fosse o senhor. Ai, meu filho, eu podia pensar que ia encontrar você aqui. Ah, meu São Jorge, só faltava mais essa. Ai, não adianta examinar, meu filho, essa vez acertaram a moringa. Que você está fazendo aqui? Trabalho. Ganhei alguma coisa e é bom para a minha carreira. Ai, como é que tá o jogo, hein? Empatado. Como é que você sabe? Eu estava ouvindo. Ué, mas desde quando você gosta de futebol? Acho apenas um espetáculo divertido. Ai. Pouco me importa do time que ganha ou perde. Ai. Se for mexer na ferida, não mexa sem dar anistia primeiro, hein? Não se preocupe, papai. Porque você não larga disso, meu filho? Vai ser jogador de futebol, tá em tempo ainda. Pepino! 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 Papai, o senhor já está recuperado. Amanhã volte aqui para trocar o curativo e, se caso não puder, pode trocar em qualquer farmácia. Fiquei muito contente em encontrar você, meu filho. Não é porque a gente se desentendeu que a nossa casa deixou de ser sua e da Marisa. Por falar em Marisa, onde é que anda ela? Vai muito bem. Eu tenho estado com ela. E mamãe, como vai? Sua mãe vai bem. Com saudades. Apareça lá em casa. Eu tenho te procurado muito, meu filho. Mexi a cidade inteira procurando você e sua irmã e não encontrei lugar nenhum. 2 gols para o Corinthians. O primeiro de Carreirinho, o segundo de Flávio. E 1 gol para a Sociedade Esportiva Palmeiras. Marca... Quebraram a cabeça, mas em compensação, o Corinthians é líder do campeonato. Baixei num pronto-socorro, sabe quem encontrei lá? O Jair, nosso filho. Quem? O Jair? É. Não, não precisa começar com choradeira, não. O rapaz está bom, está estudando e disse que qualquer dia vem visitar nós. Verdade. Palavra, só que, para mim, o rapaz continua perdido, porque ele está com a mania de ser doutor. E disse até para nós que pode tirar o cavalo da chuva, que ele vai ser mesmo. Pra compensar, ele bem que podia ser médico do Corinthians, né, Mané? Bom, aí sim. Agora mudou de figura. Se ele estudar pra ser médico do Corinthians, o papai aqui ajuda até com os cobrinhos. Quer saber de uma coisa? Nem me importo com a derrota. O que me interessa é que meu Luigino foi o melhor jogador da partida. Pepino, Pepino! É Pepino, o meu filho, né? Você não se importa com a derrota, mas veja...
Madonna Mirabella! Quem foi que rabiscou desse jeito a minha porta? Que apareça o engraçadinho que fez isso, que eu quero fazer dele uma mortandela! Olha, foi bom encontrá-la sozinha. Você veio só me ver? Bem, não é isso. Eu não queria que ninguém me visse. Vem cá. Você me faz um favor? Não diga nada ao pessoal. Olha, aqui é convite para uma festa. E daí? E daí é uma surpresa para todos, sua bobinha. Dê uma mamãe ao pessoal e fique como para você. É uma festa de gala e todos têm que ir a rigor. Inclusive você. Você vai estar lá? Claro que eu vou estar. Mas só você sabe disso, entendeu? Eu vou fazer um vestido lindo, muito lindo e atraente. E se você não olhar pra mim, pelo menos os outros olham. Combinado. Mané, nós vamos chegar atrasados. E quer endireitar esta pátia? Endireitar, endireito. Mas se não estou entendendo nada, não estou. E quando não entendo nada, comigo é fogo, hein? Me ajeita aqui o colar. É. Se ainda tem esse colar, hein? Não foi parar na caixa econômica ainda. Foi só o que sobrou. Foi o primeiro presente que você me deu. Você até que tá uma velha bonitona. Nem parece que tem 50 anos. Você acha? Eu acho. Tá uma coroa bem reservada, hein? É. Se a gente tivesse mais dinheiro, até que custaria mais para envelhecer. É, a mulher, depois que inventaram esse negócio de arrebentar o osso do nariz, costurar a boca, pintar o cabelo e essa tarde de operação da prasta, as mulheres remoçaram muito. Eu vou chamá-los. Pode entrar. Você quer saber de uma coisa? A caixa está apertada, a gravata está apertada, eu não vou. Vai sim, senhor, nem que seja arrastado. Então, foi a senhora que arrumou essa festa, hein? Sim, senhor. É, precisava acontecer isso para encher a minha casa de moça bonita. O senhor está muito gentil hoje. É, mas eu acho que é só hoje, não vai acostumar, não. Porque eu mesmo estou me estranhando. Eu não estou com vontade nenhuma de ir nessa festa, não. Eu preferia ficar escutando o meu jogo. E quer saber de uma coisa? Eu não vou mesmo, sabe? Nada disso. Vai e para a festa. Depois voltaremos todos para assistir o jogo. Temos muito tempo ainda. Seu pai vai, é? Ele não está com muita vontade, mas vai sim. Então deixa me prevenir. Mané. Hoje não, Mané. Hoje não. Então vamos. Vamos. O que será que o Mané inventou agora? Quem foi que inventou tudo isso aqui? Fui eu. Agora eu já posso gastar. Vocês vão lá com o papai. Angélica, vem comigo. Com ele eu não vou. Leontino, adiantou. Não? Não. Então não. Você senta atrás que eu vou na frente. Junto com você eu não vou. Vá, vá, vá. E vê se entra logo também.
Não se preocupe, mamãe. E tudo vai sair como a senhora deseja. Jair, os seus pais estão chegando. Benção, papai. Deus te abençoe. Jair. Angélica, como você está diferente. Eu não mereço um abraço? Claro. Escuta, Jair, vamos entrar que o espetáculo é lá dentro, hein? Você vai demorar muito para começar? Tenha um pouco de paciência, Mané. Ah, paciência. Você está ouvindo? É um ruído estranho. De onde é que vem isso? Parece que estou ouvindo irradiação de futebol. Alguém está com rádio. Se não me falha a memória, aqui é proibido, né? Desculpa, senhor. O senhor está com rádio? Não, aqui não é lugar de trazer rádio, né? Mas está 0-0 ainda, viu? Já reconheceu. Essa moça não parece a Marisa? Parece, não. É. Você não conhece mais a sua filha? Mas eu vou embora. Por favor, não saiam daqui. Eu vou ver o que está acontecendo. O espetáculo e procure compreender. Eu já compreendi tudo, meu filho. Você tem que entender direito as coisas. Deixe nos explicar, seu Mané, e o senhor acabará compreendendo. Você não vai explicar coisa nenhuma. Eu só queria saber onde é que a minha filha ficou todo esse tempo. Na minha casa. E foi cuidado como se fosse minha papilha.
Isso é uma coisa séria. Sério o quê? Isso é uma pouca vergonha. Pouca vergonha por quê? O senhor está se divertindo com a filha dos outros. Se fosse a sua, não falava a mesma coisa. Então, a minha filha também integra o corpo de pais. O quê? Vai me enganar que sua filha está dançando aí? E me orgulho muito disso. Eu sempre escutei falar que esse serviço de dançarina não é serviço bom, não é coisa boa. Por favor, não diga uma coisa dessa. As moças das melhores famílias de nossa sociedade integram os corpos de baile municipais, das escolas particulares. Eu acredito porque é o senhor que está falando. O que você está inventando agora? Eu vou falar com a minha filha. Em mim. Eu acredito em você. E para que tudo esteja bem comigo, você precisa voltar para casa. Quanto à sua carreira, eu não me oponho mais. Verdade, papai? Verdade, minha filha. E Jair? Jair também pode ser médico. O que eu quero é ser feliz na vida, ter tranquilidade, o resto não me importa. E que vocês também respeitem o meu gosto. Edson, para o lançador intermediário. Vai batendo, de pé direito, levantou. Ergueu para tentar a ponta, Thales pelo miolo, com o Rivelino descendo. Vai este pela esquerda, penetrou, invadiu a área, pode marcar, vai chutar, fuzilou. Gol! Os seus filhos já voltaram para casa, o meu também. Quer dizer que só nos resta festejar. Mas uma condição, hein? Não me fale em futebol. Certo.